aí, gente, hoje eu tô fazendo uma tier list de Blox Fruits. Vamos começar pela Rock. Ela é bem ruim. Ela é ruim, muito ruim. Muito ruim. A Chop, ela é até boa. Pouquinho. Spring. Bomb, ruim. Smoke, junto com a ruim. Spike, muito ruim. Flame, ela até é boa. Falcon, nas piores. Ice é muito boa, mas é um leak. Ah, não é muito boa. Dark, é boa. Muito ruim. Muito boa. Ah, ela até é boa pra caramba. A barra era muito ruim. A Ghost até é boa. Magma muito boa. Quake, mas é boa. Buda. Love. Fire. Sound. Ela só não é melhor que a Fênix. Portal, muito boa. Rumble. Pain, ela não é boa. Blizzard, as melhores. Gravity também. Que era Gravity. Fica aqui. Tired list. Assim. Se vocês estão